aí, pessoal, beleza? Aqui tá falando o Macaio Tosato, seja bem-vindo no canal de vídeo do YouTube. Bora, meu irmão, tá me vendo aqui não, tá me fechando. E antes de começar o vídeo, já sabe, já dá aquele like maneiro, aquele like sinistro, dá aquela curtida marota aí pra ajudar o canal. Se não for inscrito, se inscreva e toque o sininho para receber notificações quando eu postar novos vídeos, beleza? Bom, hoje é mais um dia de motoboy, literalmente, que estou indo pegar uma assinatura de papel, depois levando em outro lugar. É igual serviço de motoboy mesmo, né? E vou aproveitar para falar com vocês. Qual foi o primeiro acessório que eu comprei? No caso, foram dois acessórios que eu comprei junto, no mesmo dia, na mesma hora, no mesmo local, que eu coloquei na minha Crosser. E que, pra mim, independente de ser na Crosser ou não, são necessários em qualquer motocicleta, que não venham com eles. Vamos lá. Os primeiros acessórios que eu comprei para minha moto, para minha Yamaha XD150 Crosser, foram o protetor de motor e carenagem, que vocês estão vendo aqui, ó. Protetor de motor e carenagem, que eu recomendo muito a todos, para qualquer moto, né? Se você tem uma moto que não tem esse protetor de motor, vem uma folha diretamente aqui na minha cara. Também tem com a viseira fechada. Se vocês tiverem uma moto que não tem protetor de motor carenagem, geralmente é motocross, né? Moto trail, né? Que tem esse protetor, né? Vocês, para motos street, motos esportivas, tem um slider. Por quê? Além de proteger a moto no caso de uma queda, e a maioria das quedas de moto são paradas, né? Ou parando, que nem aconteceu comigo logo no início da viagem para Aparecida, vocês viram aí no vídeo, no primeiro vídeo da viagem. Me parei, na hora de parar, parou, como tava nesse cantinho do beira da sarjeta, cheio de terra e óleo, e é um local onde o pessoal da concessionária põe os carros enguiçados, batidos, aí fica escorrendo óleo ali e misturando na areia. Aí, na hora que parei, escorregou, caí. Caí não, a moto tombou, né? Eu não caí, né? Fiquei em pé. Então, além disso, e no caso de você tiver uma queda, né, eles vão ajudar a moto não ficar muito com o peso dela em cima da sua perna, em cima de você, no caso da sua perna, né? Que nem aconteceu, por exemplo, na minha queda lá da Ponte de Madeira, que eu não tinha minha Suzuki S, né, a moto ficou toda em cima de mim. Se eu tivesse um slider, isso não teria acontecido. Né? Eu não me machuquei, mas poderia ter machucado, por exemplo, se eu tivesse caído para o outro lado com o escapamento em cima de mim, né? Ia me fazer um machucado feio, né? Então é muito importante ter um protetor de motor carenagem, ou um slider, né? Protetor de motor, ou mata-cachorro, né? Protetor de motor, ou o nome que usa aí na tua região. É muito importante ter, pra, não só para proteger a moto em pequenas quedas, mas para também proteger você. Espero que consiga ajudar as pessoas aí que tenham dúvida. Eu acho isso um acessório muito importante. E o outro acessório que eu comprei junto, né, foi o cavalete central, né? A utilidade do cavalete central para poder fazer manutenções em casa é indiscutível, facilita muito vários tipos de trabalho, né, com ênfase para você fazer a manutenção da corrente, né? Mesmo que você não faça serviço mecânico em casa, você, para fazer trocar uma corrente, para trocar não, para fazer a limpeza, a lubrificação, poxa, ajuda muito. E também em situações de você estar na estrada, tu fura o pneu no lugar ermo, aí passa alguém, não, tira o pneu aí que eu te levo até o borracheiro e eu trago de volta. Começa a fazer isso em cavalete central, tirar o pneu traseiro, o dianteiro. Cara, vai ser horrível. Então o cavalete central é muito útil, sim, até em moto trail, até em motocross. É muito útil o cavalete central. E é um acessório que eu também recomendo. Na minha opinião, todas as motos deveriam ver um cavalete central por causa disso, porque é uma facilidade enorme.
Então, esses foram os dois primeiros acessórios que eu acho mais importante que eu coloquei na moto. Né? São acessórios muito úteis que eu recomendo a todo mundo, cemitério, deixa eu me benzer. Eu recomendo a todos que colocam esses acessórios em suas motos, caso não venham com ela. As motos geralmente da Suzuki, Raul Jui, da Dafra, já vem com cavalete central, mas não vem com protetor de motor slider. Né? Então, recomendo bastante aí que vocês coloquem, porque é muito útil, facilita bastante aí vários tipos de coisa aí. Tranquilo? Espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. E eu vou falar um outro acessório que eu coloquei depois, que eu também acho útil, mas aí não em grau tão importante, né? Esses dois primeiros foram os acessórios mais úteis, mais importantes. Mas um acessório também que é muito útil, apesar que ele realmente é feio, deixa a moto feia. Mas é, a utilidade dele também, né, no caso pra mim, é indiscutível, que é o bauleto, né, baúzinho de pô, botar capacete, botar pequena, uma pasta pequena, um mochila, né, porque facilita muito. Por exemplo, no meu baú fica ali direto a trava de disco, né, que eu tenho, que eu comprei quando fui em São Paulo. Só usei uma vez a trava de disco, né? Fica aqui a bolinha aqui grudada aqui, mas só usei uma vez. E fica também minha capa de chuva ali direto, nunca usei, mas o dia que precisar já tá ali, não precisa estar toda hora carregando. E aí é uma pequena coisa, um pedaço de barbante, ou pequenas utilidades, né, que eu carrego. E quando chega num lugar, por exemplo, eu deixo o capacete e as luvas lá, dentro do bauleto, fecho, beleza, só tira a câmera para, né, não deixar de bobeira a câmera. Mas o restante eu tiro, eu deixo o capacete, deixo as luvas, eu sempre deixo dentro do baú quando vou em algum lugar com a moto e estaciono a moto. Então ele é muito útil para isso, né, para o capacete não ficar assim, pegando sol, chuva, né, para o rato não ficar cagando, gato, cachorro em cima, essas coisas. Eu vejo umas pessoas que deixam preso perto da roda, aquilo ali para o cachorro que mijar em cima, eu vi até cachorro mijar em cima de moto, capacete de moto assim parado. Então eu prefiro deixar num lugar assim mais protegido da chuva também, né, e mais protegido de vândalo, né, que o vândalo vai pegar, vai querer sacanear quem deixa o capacete pendurado lá de fora, e não vai querer perder tempo tentando abrir um bauleto, né. Então também eu acho muito interessante e muito útil o bauleto. E por último, o último acessório que eu coloquei na moto, que eu acho também é muito importante, ajuda, mas não é tão fundamental assim, é o protetor aqui de mão, né, o protetor de mão, eu coloquei com alma de alumínio. Aqueles que é de plástico é só de enfeite, na minha opinião, talvez proteja do vento, no frio, talvez, dê uma ajuda, mas não protege contra pancada em retrovisor, por exemplo, de carro, não protege nada, né. Então, eu acho bastante útil. Eu acho muito útil assim, mas eu acho que não teve nenhuma vez assim que eu precisei realmente dele, assim, né? Mas é um acessório útil. Mas como eu falei logo no início do vídeo, o mais importante que eu coloquei foi o protetor de motor e carenagem e o cavalete central. Esses pra mim foram os mais importantes que, né, deveriam ser. O meu cavalete central deveria ser até obrigatório, deveria estar em todas as motos, não deveria ser opcional. E o protetor de motor e carenagem, ou slider, ou mata-cachorro, é uma coisa muito útil para vocês, para ajudar a proteger não só a moto pequena, esquerda, tombamentos, né, proteger pisca, carenagem, né, mas também você, né, caso você fique por debaixo da moto, ele vai dar uma sustentação um pouco maior à moto e vai evitar, assim, talvez, de que você se machuque mais por estar sem ele, no caso de a moto cair por cima de você. Beleza, pessoal? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não se esquece aí de dar o like aí no vídeo. Se você não fez isso no vídeo, isso ajuda muito o canal. Me siga nas redes sociais. Os links estão passando na tela e também estão na descrição do vídeo. Beleza? É isso aí, pessoal. Obrigado por assistir meu vídeo. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.
estava na linha amarela. Comecei o vídeo de automóvel clube, peguei a linha amarela e agora estou na linha vermelha. Valeu, pessoal! Tchau, tchau!